Cheia desse menino. Isto é batatas para espetar.
amanhã vai ser. Isto. Mas agora porque é que a gente aqui em São Miguel é que tem que cavar para vos mandar batatas para aquele pessoal da terceira primeira? É, naquela gente lá não tem tempo para trabalhar. Ai, naquela gente tem muita festa para fazer. Não, discussão. Se a terceira da cidadania, os meus dois irmãos da terceira, aqueles gajos devem estar nos lados da morte. É que se lá no orfanato, com três meses de então, e desde então os pessoas do palácio a buscar. É para sentar! Eles têm seus morrer ou escapar! Ah, não! Aquela gente não morre! Ah, não faz nada! Se lá, é dessa maneira, escute-me, espera lá. O que é que a gente vai arrumar? É, não sei lá! O pai de pessoa já acabou! O que é que tu vais comer, vais lá fora ver se a nossa futura já aconteceu? Veja, se é prisão! É lá! E veja a resposta! É, está a mulher! É, vai lá! Aqui é que foi o cidadão, é assim,
que eu posso ajudar? Já, e te fio de penar, porque falhaste e pede desculpa. Quer diz, e se ficou, e gostava de cumprimentar? Foi! Oh, mas estão sendo assim também as mulheres. Não, não, acaba lá em casa. Mas agora é que me continue. Vá, e tu és assim de pedirão. Oh, o Alberto é voado. Tem dinheiro, tem tudo o que este homem tem. Não, tem um carro que nos espera. Tirou! E tem uma mulher? Ai, que coisa assim! Eu digo, eu! Então, se isso é que eu te ajudar, e tu, é falar com a mulher da mãe. Até pode ser que eu queira buscar a mulher de lá já. Essa mulher vem suada, essa gente aqui na costa, eu estava em frasco a vida inteira. Olha só o pai que suado, a banda das carnaval. E eu, há cá o terreno em futebol, melhor que essa terceira. Epá, viva a terceira, terão! Viva a terceira já! Senhor! Viva a terceira já! Tornou! Senhora! Seria de mar, porque é tamanho. Onde o povo e moda de forma afiar. Cada dia nasce um divertimento, um natural, uma vida fresca como o mar. Mas se eu soubesse eu que sei neste momento, não tinha que levar o que cá vem é só ligar. Desta alegria, desta sala envenenada. Tanta cultura, tanto encanto, nunca visto. Tanta gente a dormir aqui sentada. Tenha ciente que é Deus e Santo Cristo. O Senhor Alfa na Granada é uma fada. Nessa ocasião,
é que se ela engraçasse muito, que se lixasse o meu orbeu. Mas não estás ativo, porra. Mimes e chapitão, eu vou fazer da forma dos pedidos. E posso-lhe assim voar, mas também lhe sumirigas. O senhor é um grande advogado. Eu sempre esteve no Serrão. Agora para poder, por favor. Ora vai, poderes com todas efetuadas e poderes preparadas. Só 10 mil euros para o gasto. O quê? Sendo assim, o Serrão de Vitinho não dá para pagar. Você paga o que é dito e não me nada a perder. Toma lá, eu me trapacei. Deixe que seja um homem para todos. Dinheiro. Dinheiro. O meu Deus, estas notas. Alberto, uma carta de São Miguel da Cruz. São Miguel, mas pior. Deixa-me ver isto para aqui. Isto deve estar a girar lá na mão. Sei, sinceramente, nem te conheço. Hoje, a dependente te conheço, fiz uma grande asneira. Em ter deixado então, tu e teu irmão, no orfanato da terceira. Felizmente estou em futebol, que és um destino de futebol, e dou-te os pés para baixo. Como o companheiro ouvi dizer, que temas a não conhecer, os somos irmãos que tais, para mais não te passar, tão bem que quero informar que chego aí dia 20 deste mês e creio ser uma hora oportuna para pedir a minha retorna por vocês todos três. Já deixaram, se viram, já fizeram, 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 já f
casar-se. Eu e o Quinto estamos apaixonados. O Quinto? Isto quer dizer que vais buscar para este trapaceiro? Já, não acredito. Ele, ao menos, tem tempo e amor para andar. Agora tu só tens tempo para sofiar, para a porcaria do dinheiro. Olha, tu já vimos a ver. Ao pé de dentro para nós, não. Já, mulher, esta é tudo a que eu vou fazer. Mas eu te espero. Ah, agora já as minhas que me entendem. Não preciso de tempo para nada. Eu tenho que jogar bem no meu cara na telha. Bem, não vais tudo me de bola. Olha, agora vou fazer um restaurante barrigada com uma tigela de lume e uma travessa de chás com salvoada que é para encher bem o meu pão de lume. E a seguir há a ser queijada, sem conta nem medida. E um prato de arroz doce a transbordar, que é também uma vez na vida eu encomendo a lançar. Tira a pequena corda. Vem tu! Já! E aí, rica gente, vai jantar! Vamos jantar à luz de canja! Depois, a gente vai se deitar na revista a cozer! Se a coisa que eu estou a pensar, quando for lá contribuir, pode ser que não me faça a prevenir! Meia-te meia hora! Se a cama não se escarnar, e também ir lançar uma coisa cá para fora. Olha que eu estou com a cara, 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 com a cara. Olha, eu tive a cara no estômago. E já falta um quarto a um. Bom dia, amor meu! Não, eu não conheço parte nenhuma. Agora, para lá e me conhecer, eu trago aqui uma coisa para te oferecer. Mas para que é isto que eu ensino? Isto é um prémio de consolação, que é para passares a lavar o chão da puta da cara da tua mãe. Eu não sei o que perdi, mas vi, ó
talvez tu voltas para mim. Eu é que gosto de ti. Eu dou-te o que quiseres. Jogas, dinheiro. Por favor, não toques. É que dinheiro. Tira a mão aqui que está show. Aqui também é minha pompinha. E eu fico para aqui, não me ajudará? Não. Tu agora quer matar a carinha e digas que vais de cá.